que é zagueiro, solta a bola pra Rony, entra ali de campo e da área perigosa, chega bem o time do Sampaio, vai pintar levantamento, levantou pro Tugutu, na cabeçada do Jajá, a defesa do Marcelo Boeck, e defesaça do goleiro Marcelo Boeck, com o Jajá surgindo na grande área, como elemento surpresa, e o Boeck fez uma grande defesa, salvando o que seria o gol de empate para a Bolívia querida.